Boa noite aos que aderiram a esta noite cultural. E só porque nos preferiram, um abraço especial. Nesta noite cultural, aonde há uma cantoria e que a graça celestial vos fizesse companhia. Quero pedir na cantoria no sudeste da terceira que Margarida de Antioquia seja a vossa companheira. E se as portas do céu se abrissem, saindo anjos e serafins, e com suas graças cobrissem esta noite o Porto Martins. Graças de entes sagrados cobrem o povo dos mudos. Temos aqui estar preparados, porque elas são para todos. Vendo essa graça descer do firmamente, suavemente, e depois vê-la crescer no coração de toda a gente. Quando as pessoas se arrojam em avento curas nesta vida, essas graças se alojam numa alma arrependida. Essa graça nos traz fé, sobre todos nós ela passa, e ninguém diga que não é merecedor dessa graça. O homem sempre Deus ofende, porque sabes que Deus é aquele que, conforme o homem se arrepende, vai recebendo a graça dele. O verdadeiro homem não se gabe
de viver no mundo à toa. Ele peca porque sabe que ao depois Deus perdoa. Quem peca por atrevimentos nunca tem sonos tranquilos. Sabe que existem mandamentos, ele só tem é que cumpri-los. Se ele pensasse no que dizia, tinha viver tranquilo e doce. E lhes ele não fazia na vida um pecado que fosse. Não sei se se passa com o João, mas há homens sem sentimentos que apregoam a religião e nem sabem os mandamentos. E Eliseu tem mais cuidados, medita cada segundo, porque se não fossem os pecados, Deus não tinha vindo ao mundo. Eu dou-te o meu consentimento, João, nesta cantoria. E se não houvesse arrependimento, o purgatório não existia. Sei que tens conhecimento da vida, estás consciente de que serve o arrependimento se vai pecar novamente. Eu acho muito bem dizeres, João, meu caro cantador. E se nunca te arrependeres, és muito mais pecador. Ainda não me arrependi. E escuta, neste momento, porque ninguém ofendi, para sentir arrependimento. Eu vejo que João divulgas tuas ideias como dados, e pelo que
vejo, tu julgas que não tens nenhum pecado. Sou responsável pelos meus, deles me tento afastar. Tu agora não és Deus para me vires perdoar. Dizes que nunca te arrependes, mesmo que peques aqui, mas antes de morreres pretendes que Deus tenha dó de ti. Se eu algum erro cometer e na vida tiver um corte, só me quero arrepender na hora da minha morte. Isso é o mal de muita gente que diz o que estás a dizer. Se a morte vier de repente, não há tempo para arrepender. Oh, José, sábia pessoa, vou responder-te sem demora. Se Cristo tudo perdoa, também perdoa nessa hora. Deus tem junto de si um baú onde os pecados vai meter. Ele te perdoa só se tu te quiseres arrepender. Deus já foi uma pessoa que o bom caminho nos escolhe. Tem uma mão que abençoa e a outra mão que recolhe. Então vejo que és dos libertinos que passa por um mau momento, porque até os maiores assassinos mostram arrependimento. Estás mais perto. Ao lado deste João, os que nascem e morrem no deserto têm ou não têm e em perdão. Este João é venenoso, porque o arrependimento
entendimento não lhe trava. Afinal, tu és mais perigoso que aquilo que eu pensava. Não te sintas mal aqui. Dois nossas almas guarda, porque eu cantando pede ti, sou o teu ajuda guarda. Como eu sou bem diferente de ti, é que visto outra farda. Juro que já me arrependi de te ter pura ajuda guarda. Podes estar descansadinho, mas não faças confusão, porque assim estás no caminho de alcançar a salvação. Eu bem sei que sou ruim, mas por vezes também sou terno, guardado por um anjo assim, vou direito pro inferno. José, medite um segundo e tenho um pensar mais terno. O inferno é neste mundo, lá não existe o inferno. Oh, João, eu não confundo. Este mundo com aquele, o inferno é neste mundo, mas só enquanto estiveres nele. Oh, de lá não me consome, já não sou um moço moderno. E onde há guerra e fome, para mim é que é um inferno. Este João, ao fim e ao cabo, não passa de um falso arranjo. Reparem que é um diabo sempre vestido de anjo. É só pena admitires. Do que tens no teu abrigo, e cuidado para não caíres, pois no inferno comigo. Tu enganas os amigos teus,
a mão te vão beijar, mas descansa que a Deus não consegues enganar. Oh José, é evidente que é vivo preocupado, mas dizer o que a gente sente para mim não é pecado. Tu já aqui admitiste que és homem de poucas fés, por teres dito o que sentiste, é que fiquei a ver quem és. Tu falaste bem agora, e o assunto aqui não finda. Só me conheces por fora, por dentro não conheces ainda. Mesmo eu não quero penetrar no teu interior agora, senão ele só iria estragar aquilo que está por fora. Como homem tenho necessário, e assim o improvisar se traduz do coração. Fiz um sagrário só para habitar Jesus. Esse sacrário tão arrepia quem vai a ele para tu dizeres que Jesus só estará no dia em que tu te arrependeres. Já passei pela tua idade e já senti os pensares teus. Fechei os olhos à vaidade e só os abro é para Deus. Eu gosto de cantar aqui, vem sempre muita multidão, tal como já percebi. Contigo vem minha inspiração, por isso eu não me arrependi de cantar com o João. Cantar a Santa Margarida, que é uma santa certamente, faço-lhe orações sem ter medida. Amigo
luz diariamente. E oxalá que na outra vida nós cantássemos novamente. Falaste de forma sentida nesta padroeira bela que ajuda-nos nesta vida de forma simples e singela. Ela é uma santa querida e é linda a vida dela. Cada pessoa seja amiga e ajuda a levantar quem cai. A sua vida prossiga e depois do último ai que assuma voz que lhe diga: vindo filho de meu pai. E ela no altar entoe os salmos mais inspirados que na igreja abençoe os vivos e os finados e que a ti, João, perdoe pelos teus muitos pecados. Lindo momento se passou. Do outro não sinto inveja. Para isso é que aqui estou e daqui não me dos pés. E no fim das contas sou um pecador como tu és. Esta gente a apreciar o teu bonito papel depois de hoje analisar esse teu cantar fiel. Sabem bem que irão pecar se não derem palmas para São Miguel. Vossas palmas e escutando batei a plateia inteira e o Miquelense vos cantando já não é a vez primeira. Em nome do seu povo abraçando este povo da terceira.
és sempre uma mais-valia. Cantas vocábulos já descobertos, nunca provocas azia em quem gosta de versos certos, e é por isso que a cantoria para ti está de braços abertos. Terceira, te quero levantar. Foste a minha terra, foste o meu bem. Eu te quero contemplar a cada dia que vem. Voltar a ti é como voltar ao colo de minha mãe. Sempre que a terceira vens, os teus beijos são como mel, todos te dão parabéns, porque nunca lhes dás fel. Manjo os vícios que tu tens, apanhaste-os em São Miguel. Que nos ajude, Santo Deus. Tanta vez que ele pedi, perdoou cristãos até ateus, porque isso na Bíblia li. Para São Miguel leva os meus, fica com os teus para ti. Digo adeus aos que cá estão, a julgar as nossas contendas entre o José e o João. E é bom que tu entendas que eu quero um aperto de mão, oxalá que não te arrependas. Isso são gestos cordiais. Vais ver agora o João, que é amigo dos principais, dá-te o seu próprio coração. O que é que tu queres mais? Cá está a minha gratidão pelo que me queres dar aqui.
é uma linda sensação receber o que eu recebi. Não quero o teu coração para não ficar igual a ti. Deus é luz que nos aquece nesta vida passageira. Se dois corações me desse, oh meu Deus, fazê-lo queira. E esse para nos pudesse, deixava-o na terceira. E os senhores aqui reunidos, formando uma grande assistência, com as senhoras formam ouvidos que nos ouvem com clemência. Hoje estiveram resolvidos a ouvir cantar sem a experiência, mas se já estão arrependidos, tenham santa paciência. Povo sentado e de pé, que por mim é enaltecido, vieram mostrar brilho e fé. Por vocês fui recebido, não vou cair na galé. Deus não me deixa assim caído. Afinal, este José é que não estava arrependido. Vamos atracar as caravelas. Depois da sua carreira, que é para não haver mais mazelas, para o bom porto é levar a esqueira. Se houve aqui sequelas, foi uma mera brincadeira. Houve quadras feias e belas. Amor! Tudo começou desde a primeira. Por favor, leva para as capelas este lindo povo. Thank you.